bike, né? E seria muito interessante se colocasse uma ciclofaixa aqui na Clube Futuro, né? Porque aqui a gente vai andando, os carros ficam disputando com a gente aqui na bicicleta, empurrando, né? E aí a gente tem que sair da rua para poder andar na calçada. Tem muita gente usando essa faixa aqui, porque aqui tem acesso para tudo quanto lugar, né? Bom Preço, academia, jaqueira. Então ia ser muito interessante a gente ter essa ciclofaixa, né? Até o final. Eu acho uma boa ideia a implantação da ciclofaixa aqui, ciclovia. Porém, teria que tirar os estacionamentos dos veículos, porque se mantiver o estacionamento dos veículos, vai complicar mais ainda o trânsito aqui nessa terra. Pronto, eu passo aqui quase todos os dias, normalmente eu passo mais cedo e fica muito espremido para passar com bicicleta e carro. Então, ter um ciclovia seria uma boa, seria muito melhor para os ciclistas e também para os motoristas.